O que esta semana me irritou mesmo assim é... Eu dou por mim a entrar em lojas da FNAC e do género e vejo, chego ali e vejo... Cada vez a secção dos puzzles está a crescer. Sério? Uma loucura com os puzzles. Eu, peraí. Isso é puzzling para ti? O que é que se passa? Não foi mal, não? Foi boa esta. O que é que se passa com os puzzles? Bom, um puzzle a sério tem que ter pelo menos 3 mil peças. Ou então o puzzle de crianças que tem 200 peças. 300 peças. Mil peças. Puzzle mil peças. Que é para adultos. Para relaxar, não é? É o problema é já o standard de ser de mil peças já me está a dar cabo da cabeça. O que é que se passa? Dizem, ah, pá, isto entretém. Entretém. Mas entreter o quê? Aquilo é descobrir onde é que está a peça e meter no sítio. Tu chegas ao fim, é o vazio. É o vazio. Aquilo é como estar a enrolar meias. Talvez seja isso que se passa. E perante, perante bonecos, que não interessam a ninguém, patetices, adultos a montar cenas do Harry Potter. Sim, e é uma moda de determinado estrato social. E eu penso assim, mas essas senhoras, a canasta, o bridge, isso é que eram atividades. A canasta, já ninguém joga canasta, agora fazem puzzles. King. Xadrez, que é um excelente uma atividade que leva a algum lado. Que é, não, aquilo. Mas, quer dizer, argumentar para dizer que não leva a lado nenhum. Hã? Mas pelo menos joga-la com alguém, não é? Leva a uma competição, jogas, há uma sentido. Luta mental. Também há o swing, não é? Há o swing. O swing o quê? O jazz swing. Ah, ok. Certo. Eu fico um bocado fora de pé. Pode ir um discozinho do Glenn Miller e assim umas coisas. Bom, ora, muito bem. É um célebre fazedor de puzzles, não se vais dizer? Em Portugal. Sabes quem é? O antigo primeiro-ministro António Costa. Faz puzzles. É um célebre fazedor de puzzles. Olha, estou a dizer. Explica-me muita coisa. É. E depois, estas pessoas, sim, à moda, depois colam e metem os puzzles na parede. Isso. Ou seja, estas pessoas que chamam Posidónios aos que têm os meninos da lágrima às cópias do Da Vinci e metem uma merda de um puzzle na parede, que é a cópia dos girassóis e da última ceia do Leonardo da Vinci. Estas pessoas estão doidas. Mas sabes que posso te irritar mais um bocadinho? Estas pessoas estão doidas. Quer dizer, um dia destes metem cães de loiça só porque são para montar. E depois são os outros que têm o menino da lágrima e a última ceia cópias nas paredes, não. Só porque não está recortado em puzzle. O facto de ser para montar iliba-te de ser piroso, não é? É, exatamente. Exatamente.